posição. Olha, temos. Bom dia, senhoras e senhores. Eu venho neste dia de hoje para poder estar ministrando a palavra do Senhor Jesus. O Senhor Jesus, ele nos deu uma ordem. Está escrito no cânon. Cânon é o livro sagrado. Cânon é o Velho e o Novo Testamento, que são 66 livros. De Gênesis, Apocalipse. Jesus, ele ordenou a todos aqueles que é nascido da água e do Espírito, através do sangue do Cordeiro, que foi derramado para a salvação e perdão de todo pecador. A Bíblia diz em João capítulo 3, versículo 16, a palavra de Deus vai dizer: aquele que crê em Jesus será salvo, porque Deus não enviou o teu filho, Cristo Jesus, para condenar. Aquele que crê em Cristo Jesus será salvo. Aquele que não crê já está condenado. Jesus mandou seus discípulos para pregar o Evangelho nos quatro cantos da terra. A Bíblia vai dizer em Marcos, capítulo 16, versículo 15: ide por todo mundo e pregai o Evangelho para todas as criaturas. Só que tem muita criatura bastante que é filho, o homem e a mulher, os céus e a terra, os seres viventes, a alma, são criação das mãos do Criador, o Deus Todo-Poderoso. Por que Jesus falou criatura? Porque nem todos é filho de Deus. Em todos. E como se tornar filho de Deus, pregador? A Bíblia vai dizer em Romanos, capítulo 10: a fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. Como se tornar filho de Deus, pregador? João, capítulo 1, versículo 12: e Deus deu a oportunidade, o Deus Pai deu a oportunidade daqueles que creem no Deus Filho, em Jesus Cristo, para que obtenham a oportunidade de ser chamado filho de Deus. Veja bem que o filho de Deus, ele leva o caráter de Deus. A palavra indo, no português a palavra indo quer dizer que está caminhando. No substantivo português, a palavra indo é que está caminhando. Veja bem que tem muitas pessoas caminhando, indo de um lado para o outro, mas há uma diferença. É aquelas pessoas que estão caminhando e estão levando o caráter de Cristo. É aquelas pessoas que estão caminhando e não estão levando o caráter de Cristo. Veja bem, as pessoas estão caminhando de um lado para o outro, mas veja o testemunho de vida dela. Qual é o exemplo que ela está dando? Será que está dando o exemplo de caráter de Cristo? Porque Jesus Cristo, ele veio para trazer a vida. Ele veio para trazer a vida àqueles que estão mortos. Se a terra não tivesse pecado e nenhum pecador, Jesus não precisaria vir. Jesus foi preso no madeiro, crucificado. Ele veio sem pecado. Crucificaram Cristo e ainda chamaram ele de maldito. Ainda chamaram ele de blasfemo. Ainda chamaram ele de mentiroso. Quando Jesus estava pregando, expulsando os espíritos imundos, falavam que ele expulsava no nome de Beelzebú. Falavam que ele expulsava demônios em nome de demônios. Veja bem que quando você traz uma verdade, muitos que vivem numa mentira, aprendeu de uma forma errada desde pequeno, jamais vai aceitar a verdade. Ela cresce com aquela crença e vai morrer com aquela crença. Não custa conhecimento de que se a crença dela, a religião dela é verdadeira. Não, ela fica só naquilo, fica aprisionada nas religiões. Mas será que essa religião que você está é do agrado de Deus?
Será que essa religião que você vive está dentro da Bíblia? Será que Deus aprova? A Bíblia vai dizer, no livro de Hebreus, capítulo 4, versículo 14, olha o título dessa mensagem que está escrito. Está escrito, Cristo é superior aos sumos sacerdotes do antigo pacto. Nós não precisamos mais de sacerdote, ele é o sacerdote. Nós não precisamos de homens que se titulam pastores. Nós não precisamos de homens que se titulam papa. Nós não precisamos de homens que se titulam padre, que se titulam bispo, missionário, diácono. Não, Jesus é superior ao sumo sacerdócio do antigo pacto. E Jesus está acima e superior deste novo pacto. O véu foi rasgado. Você pode chegar diante de Deus. Você não precisa chegar no homem, o homem colocar a mão na tua cabeça. Você não precisa ir no prédio achando que as quatro paredes do templo é santo, não. O altar santo é o coração do homem e da mulher arrependido dos seus pecados e busca conhecer a Jesus. Visto que temos o grande sumo sacerdote, Jesus, o Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Ele veio dos céus, desceu dos céus, morreu, ressuscitou e voltou aos céus. Que viemos reter essa verdade, confessando Cristo Jesus. É por isso que a própria Maria, mãe de Cristo, se prostrou nos pés de Jesus na cruz do Calvário. É por isso que nas portas do casamento, quando Jesus transformou a água em vinho, Maria falou: fazei tudo o que Jesus mandar. Fazei tudo o que Jesus mandar. Jesus Cristo é o supremo pastor, o sumo sacerdote celestial, universal. Ele é superior a tudo. Nós não precisamos de homem pôr a mão nas nossas cabeças, sabe por quê? Porque se nós precisássemos de sacerdotes, homens, para poder nos guiar, porque Jesus nos ensinou, não chame ninguém de mestre, porque só tem o mestre que está no céu. Não chame ninguém de pai, no trono de glória. O que Jesus está dizendo? Não chame nenhum homem na terra de seu guia espiritual. Não chame nenhum homem na terra de seu pai espiritual. Porque vos tem um pai que está sentado no trono de glória. A Bíblia vai dizer no livro de João, capítulo 14, versículo 26, o Espírito Santo irá te ensinar todas as coisas. Sacerdote que não possa compadecer das nossas fraquezas, porém um como nós em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos pois com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar a graça a fim de sermos ajudados no tempo oportuno. Não tem sacerdote na terra que vai te ajudar. Não tem sacerdote da terra que vai me ajudar. Não adianta no padre, no pastor, no papa, no bispo, reverendo, não. Nós temos que ir até Cristo, sacerdote celestial. O sacerdote espiritual. As pessoas estão indo no psiquiatra. As pessoas estão indo no psicólogo. As pessoas estão indo na casa de banda. Estão indo nos prédios evangélicos. Estão indo nos prédios católicos. Estão indo nas casas espíritas. Está indo na Umbanda, na Quimbanda, procurando uma resposta, uma salvação, para que possa ajudá-lo. Olha aí, muitos pastores se suicidando. Olha aí, muitos católicos se suicidando. Está orando, está rezando, está se prestando a imagem, está fazendo simpatia, pulando sete ondinhas. Vai no mar, vai sacrifício para manjar. Faz sacrifício para Deus Ebu, faz sacrifício para mamão, faz sacrifício para tudo, mas não chega diante dos pés de Jesus, para que Jesus possa resolver o problema. É por isso que as pessoas estão se matando,
É por isso que as pessoas não têm uma resposta. É por isso que as pessoas não conseguem a cura da enfermidade. É por isso que as pessoas não conseguem consolidar e manter firme e alicerçado o seu casamento. É por isso que as famílias estão sendo destruídas. Porque está indo buscar no homem e não está indo buscar em Jesus. O véu foi rasgado. Na antiga lei, quando o próprio Deus escreveu os 10 mandamentos com o seu dedo, está lá em Êxodo. Com o próprio dedo, Deus escreveu os 10 mandamentos. Então veja bem, ali o povo recebeu a lei. E ali Deus constituiu, o próprio Deus constituiu Arão, irmão de Moisés, a sumo sacerdote. E Deus trouxe os levitas, da descendência de Levi, a se tornarem administradores do templo. Antes precisávamos de um homem. Deus, os israelitas iam até Jerusalém no templo, ia levar uma vez por ano, levava o cordeiro para poder sacrificar. Aí os homens e as mulheres pecadoras colocavam a mão sobre a cabeça do cordeiro, do animal, e dava ali para o sumo sacerdote. O sumo sacerdote sacrificava no altar, e aí eles eram perdoados dos seus pecados. Jesus Cristo se fez cordeiro. Jesus Cristo foi preso no madeiro. Ele tomou a maldição de toda a humanidade. Ele falou: Pai, perdoa eles, eles não sabem o que fazem. E eles estavam xingando Cristo enquanto Cristo estava crucificado. Eles estavam cuspindo na cara de Cristo. Os soldados romanos falavam de Cristo, zombando: Desça daí, você não salvou a todos? Você não salvou a muitos? Por que você não salva a si mesmo? Tu não é Cristo, rei dos judeus? Tu não é Cristo? E Jesus dizendo: Pai, perdoa, eles não sabem o que fazem. Eles preferem ficar na tradição humana. Mas as próprias escrituras testificavam sobre mim. As próprias escrituras, elas falam sobre mim. É por isso que Jesus, quando bateu de frente com os fariseus da época, fariseu hipócrita, raça de víbora: Vocês querem dinheiro, dízimo, oferta, dá o dízimo do cominho e do coito, mas despreza a lei mais importante: amarás a Deus acima de todas as coisas e o próximo como a ti mesmo. Você esquece do mais importante: ajudar o órfão, a viúva, os pobres, necessitados. Vocês querem ser elogiados nas sinagogas, vocês querem ser elogiados nos templos, vocês querem as melhores cadeiras. Fariseus hipócritas, vocês vêm nos quatro cantos da terra, líderes hipócritas, vocês vêm nos quatro cantos da terra para converter uma pessoa na sua religião e fazem delas duas vezes merecedoras do inferno do que vocês mesmos, líderes e fariseus hipócritas. Vocês colocam fardo pesado nas pessoas e não ajudam com o dedo. O próprio Jesus, falando com aquela raça de víbora, João Batista, primo de Cristo Jesus, a voz que clama no deserto, veio os fariseus, os sacerdotes, homens conhecedores dessa escritura. Eles conheciam, mas não queriam praticar a verdade, porque iria perder o seu reinado, iria perder os puxa-saco que estava puxando o saco deles, iria perder os puxa-saco que estava dando dinheiro, oferta, que estava ali reverenciando o homem. João Batista, que estava batizando o povo nas águas, não é jogar um tapuézinho de água na cabeça, não. Não é batizar criancinha, não. João Batista ali batizando o povo para arrependimento de pecados. Chegou os doutores da lei, homens estudados, mestres, conhecendo as escrituras sagradas. Quem é você? Tu é profeta? Não. Tu é Elias? Não. Tu é o Messias que as escrituras dizem que está por vir? Não. Eu sou apenas uma voz que clama no deserto. Eu sou apenas
Deus, uma voz que clama no meio da multidão: raça de víboras. João Batista chamou aqueles homens de raça de víboras. É chegado o reino de Deus. É chegado o reino de Deus. Como podereis escapar da ira vindoura? Como podereis escapar da ira de Deus? Querem viver a tradição humana? Querem viver costumes pagãos? Sabe o que aconteceu? O profeta não foi diferente de Jesus. Cortaram a cabeça do profeta. Porque ele falou para o imperador romano lá. Ele falou para o imperador: seu adúltero, você está com a esposa do teu irmão. Larga da mulher que não é tua. Seu adúltero, sua adúltera, está com o esposo que não é teu. É, esposo de outra mulher. Mataram João Batista. Roma, crucificaram Pedro de cabeça para baixo. A religião mata os pregadores, mata os profetas, aí quer canonizar. Aí vira santinho e santinha, depois que a religião mata. Depois que a religião mata, quer santificar. Excomungaram da Igreja Católica o Padre Pio. Expulsaram ele, excomungaram. Agora canonizaram ele. Virou um pedaço de barro morto, que no outro que não fala, é um santinho. Primeiro expulsam, mata as pessoas e depois querem santificar. Mata a pessoa e depois querem canonizar. A Bíblia é muito clara. Aqueles que têm ouvido, ouça o que Deus tem a dizer. Só Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém pode ir aos céus. Ninguém pode ir a Deus Pai, a não ser através de Jesus. Não existe, não tem como. A Bíblia vai dizer em Romanos, capítulo 10, versículo 9. A saber, se com a tua boca confessar ao Senhor Jesus e em teu coração creres que Deus ressuscitou dos mortos, será salvo. Visto que com o coração se crê, e para a justiça com a boca se faz confissão para a salvação. Porque as Escrituras diz: todo aquele que nele crê não será confundido. Porquanto não há diferença entre judeus e grego, porque o mesmo é o Senhor de todos, rico para com todos os que invocam. Você está invocando quem? O morto? Você está invocando quem? O diabo? Você está invocando quem? A Bíblia é bem clara. Você não precisa de pedaço de barro. Você não precisa de homens. Você não precisa de pastor, de padre, de apóstolos. Você precisa de Jesus Cristo. Ele é o sumo sacerdote. A Bíblia está sendo bem clara. Romanos 10, 9. Com o seu coração você crê, e com a boca você vai confessar que Jesus ressuscitou dentre os mortos. Com o coração crê e com a boca confessa. Só vai confessar com a boca quem crê com o coração. Só vai dar exemplo quem crê em Cristo. Aqueles que têm atitude e um caráter transformado. Muitos falam assim: eu creio em Deus, eu sou de Deus, eu me mostro o seu exemplo de vida. Cadê as suas atitudes? Cadê o caráter transformado? Então você não tem Deus, é filho do diabo. João 8,44. O pai da mentira é Satanás, e nele não há verdade. E quem mente e vive a mentira é filho de Satanás. Está escrito. Será que nós vamos querer contra o que está escrito? Os profetas do Velho Testamento, Jesus Cristo, os apóstolos morreram por isso. Essa palavra veio para as nossas mãos, através dos mártires. Não foi a Igreja Católica que escreveu a Bíblia, foi os profetas e apóstolos. Apenas alguns católicos que se converteram ao cristianismo traduziu do latim para o português.
Eles não escreveram. Porque quem escreveu as escrituras foi os profetas, foi os apóstolos, os discípulos de Cristo Jesus. E não caia nessa sofisma, nessa mentira, que a Igreja Católica foi estabelecida por Cristo. Não, errado. A Igreja de Cristo foi estabelecida através daqueles que creem em Cristo Jesus. Quando Jesus falava, Pedro, sobre ti edificarei a minha igreja, Jesus estava falando, eu sou a pedra angular, esquina, e sobre ti eu estarei. A pedra é Jesus, Pedro não é pedra. Onde que isso está escrito, pregador? 1 Pedro capítulo 2. A pedra que muitos construtores estão negando é Cristo Jesus. A pedra é esquina. A qual essa pedra é pedra de escândalo para muitos. É a pedra fundamental. Não tem como se estabelecer um alicerce sem a cinta, sem concreto, sem a fundação. O edifício que é construído sem o fundamento, sem os alicerces, é destruído em pouco tempo. É derrubado em pouco tempo. Estou 5 anos nessa caminhada de pregar o Evangelho. Por que estou até hoje pregando o Deus da Bíblia? Porque o fundamento é Jesus. Eu creio em Cristo. Eu creio na palavra dele. Jesus falou no livro de João, capítulo 7, versículo 37 e 38. Se você crê nas escrituras, se você crê nas escrituras a qual falam de mim, de ti surgirão águas, que surgirão águas para a vida eterna. Sabe o que Jesus está dizendo? Se você crê na palavra que fala de mim, através da tua vida, além de você ser curado e salvo, você vai curar e salvar outras pessoas. A Bíblia está bem clara. Ô pregador, como que eu faço para ser salvo, pregador? A fé vem por ouvintes, e ouvintes a palavra de Deus. E como adquirir a fé? É oração e Bíblia, não é catecismo, é Bíblia. Não é livro apócrifos, é Bíblia. Não é teologia, é Bíblia. Você quer fé? Oração e Bíblia. Você quer que a sua fé seja edificada? Oração e Bíblia. A fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus. Hebreus capítulo 11, versículo 1. A fé é o firme fundamento das coisas que não vêm. Deus te repreenda. Sangue de Jesus te repreenda, Satanás. Aí você vê. Se for macumba, se for macumba não fala nada. Se for traficante armado, não fala nada. Se, vamos lá na pequena para ver se tem coragem, não tem. Vamos dentro da cadeia, não tem coragem. Agora mexer com o pregador, olha aí o exemplo. Faz macumba aí aqui, ó, para ver se fala alguma coisa. Coloca o carro de funk ligado no notebook para ver se fala. Não fala. Não fala. Fala, a Bíblia incomoda, você vê, está escrito o que eu estou falando. Incomoda o que está escrito. Por quê? Está sendo conduzido por espíritos imundos. A Bíblia vai dizer em João 8,47: aqueles que é de Deus ouvem as palavras de Deus. Aquele que não é de Deus é do diabo. A Bíblia vai dizer, João 8,32: conhecereis a verdade, a verdade libertará. João 8,36: se o Filho de Deus, Jesus Cristo, te libertar, verdadeiramente sereis libertos. João 14,6: Jesus vai dizer, eu sou o caminho, a verdade e a vida. A Bíblia vai dizer no livro de Salmos, capítulo 115, versículo 5: ai daqueles que tocam no meu sujeito, nos meus profetas, nos meus pregadores, ai daqueles. A Bíblia vai dizer, terrível coisa cair na mão do Deus vivo. Na mão do traficante você sai, na mão do PCC você sai, na mão da polícia você corre. Cai na mão de Deus, rapaz, ninguém te tira não. Na mão de Deus, horrenda coisa cai na mão
Deus vivo. O que aconteceu com o rei do Egito, Ramsés? Correu atrás do povo de Deus, morreu no Rio Jordão, morreu. O que aconteceu com aqueles que mataram o discípulo no ano 70? Aleluia! O templo foi destruído. O que aconteceu com o povo no deserto que se levantou contra Moisés? A terra abriu e engoliu. Ai daquele que toca no meu sujeito e maltrata os meus profetas. Pode matar o profeta, pode bater, quem sabe matar, mata. A palavra vai continuar sendo pregada. Mas eu não estou servindo Deus de barro morto, não. Eu não estou servindo pedaço de gesso, não. O meu Deus é vivo. Está sentado no trono de glória. Os teus cabelos é branco como a neve. Os teus olhos é como chama de fogo. Da tua boca sai uma espada de dois gumes. As tuas vestes é reluzente como a luz. Os teus pés é polido como bronze brilhante. O meu Deus é vivo. Está sentado no trono de glória. À direita do Deus Pai. Com seus milhares de anjos. Em volta do trono de Deus tem os serafins, os querubins, os arcanjos. E eles cantam: Santo, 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 Santo é o teu nome. E a terra está cheia da tua glória. A Bíblia vai dizer em Salmos 9:17: aqueles que rejeitam a Deus serão lançados no inferno. Aleluia! A Bíblia vai dizer, aleluia, Apocalipse 9:20: e não queres se arrepender dos teus pecados, não queres largar os demônios, as imagens, não queres largar os seus vícios. A Bíblia vai dizer no livro de Apocalipse, capítulo 20, versículo 15: aqueles que não foram santos, o teu nome escrito no livro da vida será lançado em um lago de fogo e enxofre. Jesus vai vir arrebatar uma igreja. Jesus vai vir arrebatar um pecador arrependido. Tem dois tipos de pecadores. Tem o pecador hipócrita e tem o pecador sincero. Há dois tipos de pecadores. Tem o pecador que erra, mas busca não errar mais. E tem o pecador que continua no erro. Tem dois tipos de pecadores. Aquele que larga o diabo e aquele que continua abraçado com o diabo. Aleluia! Tem dois tipos de pecadores. Aquele que volta e tenta rolar na lama, e aquele que sai da lama para jamais voltar para a lama. Há dois tipos de pecadores: o cachorro que rola no seu próprio vômito, e o cachorro que vomitou corre do seu vômito. Há dois tipos de pecadores. Eu estava lá dentro do Flamboyant. Os traficantes tudo armado. Os caras respeitam a palavra. Abaixa o revólver, escuta. Eu estava lá em São Paulo, no Jaraguá. Um dos maiores pontos de tráfico de São Paulo. Os rapazes andam com K-47, com bazuca, com pistola, metralhadora. Os caras abaixam a pistola. Respeita a palavra. Dentro da cadeia, os caras abaixam a cabeça para ouvir a palavra. Deus abençoe, meu querido. Em nome de Jesus. Agora se viu falso profeta, se viu falar palavra de bênção, toma a chave da casa, toma a chave do carro, toma a chave da moto, toma a chave ungida, toma a aguinha consagrada, toma azeite consagrado, toma um pedaço de terço, toma um pedaço de gesso, toma um pedaço de madeira, aí o povo aceita, mas se viu diz o profeta trazendo arrependimento. É 5 anos que eu prego essa mesma mensagem. A última pessoa que bateu no meu rosto caiu da light 5 metros. Outros que me bateram, tá preso. Então, eu não vim aqui brincar. Eu não saí da minha casa debaixo de sol pra entregar bênção, não. Eu vim trazer o reino de Deus. Eu vim trazer o mapa do tesouro. Eu não saí da minha casa para atrair minha esposa. Eu não saí da minha casa para encher a cara de cachaça. Eu não saí da minha casa para cheirar cocaína. Eu não saí da minha casa para roubar, para matar e destruir, não. Já fui do tráfico, querido.
Já tive mais de 50 overdose só de cocaína. Já fui do tráfico, já fui ladrão, já fui macumbeiro, já fui espírita, já fui católico, já fui um pouquinho de tudo. E eu, você acha que eu venho perder tempo, não? Eu vim pegar a palavra porque eu amo. Se Deus me tirou do crime, Deus me tirou lá do fundo do poço. É meu direito levar isso aqui para as pessoas. Assim como eu estava tendo overdose no hospital, não tinha ninguém. Cadê os amigos? Os amigos só eram para encher a cara. Os amigos só eram para usar droga. Quando eu estava overdose, eu estava sozinho lá no hospital. Estava sozinho. Correndo da polícia, está no fundo. Estava sozinho. Na rua Aparecida, sentido Vista Alegre em Potim. Loteamento Terra Santos. Atenção, Aparecida e região. Vem aí o lançamento do ano. Loteamento Terra Santas. Cristo Jesus, que é misericordioso. Ele olhou lá do seu trono. Eu vou tirar esse pecador. Eu vou ajudar esse pecador. Já tentei suicídio. Já tentei me matar. Eu era depressivo. Eu era problemático. Então Jesus transforma o problemático. Jesus cura o enfermo. Jesus liberta quem está sujo. Cansei de correr de polícia, força tática, da rota, sair na porrada com o gerente de piqueira. Agora eu vou ter medo de homens que deixam Satanás montar nas costas, que vira cavalo do diabo. Se eu não tinha medo de Satanás, eu vou ter medo de homem. Se for matar, me mate logo, que eu vou continuar pregando. Se eu morrer, eu vou pra glória, eu sei pra onde eu vou. E se tu perder a sua vida hoje, tu vai pra onde? Tu vai pra onde a tua alma? Pro inferno ou pro céu? A Bíblia, ela vai dizer em Romanos 10, versículo 9: a palavra está perto de ti. Se você confessar com teu coração, se você crer com teu coração e confessar com a tua boca, você será salvo. A salvação, ela é individual. A salvação, ela é de graça. A salvação, ela não se compra. A salvação é o homem reconhecer que é falho. A salvação é o homem reconhecer que é pecador. A salvação é o homem reconhecer que não consegue largar os vícios. A salvação é o homem se dirigir diante de Jesus e reconhecer que é falho e precisa de uma força superior. A salvação, ela depende do homem arrependido. A Bíblia vai dizer no livro de Efésios, capítulo 2, versículo 8 e versículo 9: a salvação, ela é de graça, é um dom, é um presente dado por Deus, não é através de obras e sacrifício, para que o homem não possa se gloriar. Porque se a salvação for através de obra, o homem vai levantar o nariz, o homem vai se gloriar, o homem vai se achar. E a salvação, ela é de graça. A salvação é o dom de Deus. Agora a salvação, glória a Deus, querido. A salvação é para todos. A salvação não é para quem é fortinho. A salvação. Daqui a pouco eu falo para você, amém? A salvação é um presente dado para os pecadores. Porque se a salvação for por obras, o homem vai se gloriar e vai pisar no seu próprio. A salvação foi um presente dado por Deus para aqueles que se arrependem, é para todos. A salvação não é você pagar sacrifício. A salvação não é você pagar indulgência. A salvação, não. A salvação é além disso. A graça de Deus. O que é a graça? A graça é favor imerecível. Isso aqui é água? Pode, né? Pode vir. A salvação é de graça. Já pensou o homem ser salvo? Agora tem muitos prédios. Vamos falar instituição humana que se denomina Igreja de Cristo.
Cristo. Você vai para uma igreja, aí tem que dar dinheiro, tem que dar o carro que meu Deus vai te abençoar. Aí você tem que dar isso, tem que dar aquilo. Não, isso aí é um falso evangelho. É um evangelho maldito. Você tem que pular no sal grosso. Você tem que compreender isso. Não, não, não. A salvação não é isso. A salvação ela é de graça. Jesus falou assim: aquele que crê em mim, de todo o teu coração, tu serás salvo. A própria Maria, ela vai dizer, fazer tudo que Jesus mandar. Peraí, já comecei, senta lá, bebê aguinha, peraí, já começa, peraí. Jesus Cristo, ele vai dizer na tua palavra, ele é o único caminho, a verdade e a vida. A própria Maria vai dizer, fazer tudo o que o Senhor Jesus mandar. A salvação provém de Cristo Jesus. Ele é o sumo sacerdote. Jesus que derramou teu sangue carmesim. Jesus que derramou teu sangue por toda a humanidade. Jesus foi chicoteado. Jesus foi pisoteado. Jesus foi cuspido na face. Jesus foi crucificado no madeiro para salvar todos os pecadores. Entenda uma coisa, meu querido. Você não precisa se prostrar diante de uma imagem sacra. Você não precisa rezar terço. Você não precisa de rosário. Você precisa da Bíblia e de oração. A Bíblia é bem clara. A Bíblia vai dizer em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5: só temos um mediador. Um que faz mediação entre Deus e os pecadores. Só temos um que intercede para os pecadores. E o nome dele é Cristo Jesus, homem, a qual morreu e ressuscitou ao terceiro dia. A Bíblia vai dizer que ele é o caminho da verdade. A Bíblia vai dizer que ele é a vida. A Bíblia vai dizer que ele é o nosso pastor. O pastor supremo, o pastor das almas. Aí eu vejo muitos falando: não mexe com a minha ovelha. Peraí, as ovelhas é de Cristo, as almas é de Cristo, as pessoas não têm dono. O dono das pessoas é Jesus. Quem manda, aleluia, nos céus e na terra é Jesus. A Bíblia vai dizer que Jesus recebeu autoridade nos céus, na terra e no mundo dos mortos. Não tem ninguém morto, não tem ninguém que está morto que possa falar com os vivos. A Bíblia vai dizer em Eclesiastes capítulo 9, versículo 5: os vivos sabem que há de morrer, mas os mortos nada sabem, porque está no esquecimento. Se você acha que está falando com mortos, estão te enganando. Isso é uma mentira, isso é maldição, porque, aleluia, o morto não fala com o vivo e o vivo não fala com o morto, porque Deus é Deus dos vivos. A Bíblia vai dizer no livro de Daniel capítulo 12, versículo 2: e os que dormem no pó da terra, Deus ressuscitará para a vida eterna, e outros que dormem no pó da terra, outros ressuscitarão para a vergonha, o desprezo eterno, que é o lago de fogo e enxofre. Deus está dizendo através da tua palavra: a salvação é de graça. Arrependei-vos, pecadores, porque o acesso, o acesso ao céu é livre. O acesso à porta da graça está aberta. Você não precisa de pastor e de padre para colocar a mão na tua cabeça, não. Você precisa colocar o joelho no chão e falar com Deus, orar ao Senhor. Você precisa ler as escrituras sagradas. Oração é conversar com Deus. Ler a Bíblia é conhecer a Deus. Porque Jesus disse: as próprias escrituras e são elas que falam de mim. E aquele que crê em mim, conforme diz as escrituras, do teu ventre, de dentro de você, fluirá fonte de águas vivas, como águas cristalinas que conduzem a vida eterna. Jesus, ele é a água da vida, mas muitos estão bebendo a água da morte. Muitos estão bebendo a água que está aqui embaixo. Muitos estão no ralinho. Jesus está chamando para ir para águas profundas. Jesus está chamando para beber a água da vida. O pregador, e quem é essa água? É Cristo. Quem que é essa água? É a palavra. Quem que é essa água? É o Espírito Santo. João 14, versículo, para beber. Você quer que eu abra?
Tô. Pronto. Fica lá, deixa eu pegar aqui. Daqui a pouco nós conversa. Ele é a água da vida. E qual é o teu encontro com aquela mulher? Aquela mulher está em adultério. Aquela mulher está em adultério, já estava no quinto casamento. A crente já está no 18 casamento. E ela faz culto na casa dela. Ela é evangélica. Ela é evangélica. O Eduardo Costa, aquele cachaceiro, ele faz culto na casa dele. É evangélico. Você vê que religião todo mundo pode ter. Há muitas religiões, mas só tem um Salvador. O mundo tem muitas religiões, mas os pecadores arrependidos têm um Salvador. O Pablo Vittar, aquele homossexual, ele também faz culto na casa dele, mas não quer largar o erro. A Tammy Gretchen, que tomou hormônios masculinos e botou barba e tirou a sua mama, tirou os seus seios, também faz culto na casa dela. Mas não adianta vir até Cristo e não largar o erro. Isso se chama hipocrisia. Porque quem tem Cristo é o caráter transformado. Quem tem Cristo não fala palavrão. Quem tem Cristo não fica trocando de esposa igual troca de roupa. Quem tem Cristo não fica trocando de marido igual troca de figurinha no álbum. Quem tem Jesus Cristo não trai tua esposa, não trai teu marido. Quem tem Jesus Cristo, cuida dos filhos. Quem tem Jesus Cristo, cuida dos pais. Quem tem Jesus Cristo, cheirava cocaína e não cheira mais. Quem tem Jesus Cristo, enchia a cara de cachaça antes e não enche mais. Quem tem Jesus Cristo, se prostituía e não se prostitui mais. Eu estou pregando, querido. Em nome de Jesus, daqui a pouco não acabou, eu estou pregando. Respeita a palavra de Deus, deixa eu terminar aqui, eu já converso com você. Pega a água sua, até o papelinho. Quem tem Jesus Cristo é diferente. Quem tem Jesus Cristo leva a vida e não leva a morte. A Bíblia vai dizer assim: e como crerão se não tem quem pregue? E como ouvirão se não tem quem os pregue? Por que tem que pregar? Porque as pessoas têm que ouvir. E por que tem que ouvir? Porque a fé vem por ouvir. E ouvir a palavra de Deus. Se não há pregação, não tem conversão. Se não tem conversão, não tem salvação. A fé vem por ouvir. Diz que ouvir, diz as escrituras sagradas. É por isso que Jesus mandou os discípulos, os apóstolos, ide. A palavra ide, no português, ela está dizendo indo, caminhando, conforme eu disse aqui no começo. O substantivo português vai dizer indo, é caminhando. Oi, não. Não, salvação diga, peraí, já falo com você, peraí, já tiro suas dúvidas, calma aí. Então, Jesus falou, vocês estão caminhando, então vai e prega a minha palavra. Como eu disse aqui no começo, tem muitas pessoas que estão caminhando, mas não está levando o caráter de Cristo. Tem muitas pessoas que estão caminhando e não estão levando o exemplo de Cristo. Estão levando exemplos pagãos. Estão levando exemplos de ímpios. As religiões da terra, eu tudo posso. Eu faço o que eu quero. Ninguém manda em mim. É mesmo, queridão? Você é o Lampião? Gabriel, eu nasci assim, vou morrer assim? É mesmo? Então o que a Bíblia fala? 1 Coríntios capítulo 6, versículo 19. E não sabeis que o teu corpo é o templo do Espírito de Deus? Deus quer habitar dentro do teu coração. Deus não habita em imagem. Atos 7:48. Deus não habita em templos feitos por mãos de homens. Deus quer habitar no coração do homem e da mulher arrependido. Livro de Romanos, capítulo 12, versículo 1. Apresentai-vos o vosso corpo como sacrifício vivo, prestando culto racional a Deus. Versículo 2 do livro de Romanos, capítulo 12. Mudai a mente com a palavra de Deus e não vos conformeis com este mundo. O que que este mundo quer trazer para os moradores da terra? Matar pode, roubar pode,
Cheirar cocaína pode, encher a cara de piga pode, bater, espancar a esposa pode. Que nem no Iraque, alguns lugares do Iraque pode espancar a esposa. É a lei deles. Você vê que ladrão no Brasil não é preso. Homem que bate mulher no Brasil não é preso, ele é solto. Então no país, o homossexualismo pode. Sabia que lá na Rússia, os homossexuais, as lésbicas não podem se pronunciar, ninguém pode saber quem é, quem é lésbica, lá eles morrem. Na Rússia eles matam. Você sabia que na China não pode falar de Jesus se não morre? Na Índia não pode falar de Jesus se não morre? Aqui no país, quem é verdade é os ladrão. Aí eles pedem Lula, eles pedem João Dória. Muitos rejeitam a verdade. O mundo é um circo. É só é pão e circo. É só dar uma cesta básica e as pessoas esquecem o que está acontecendo. É só dar um auxílio emergencial, as pessoas esquecem o que está acontecendo. João Dória quer tirar uma porcentagem dos aposentados, quer tirar dinheiro dos aposentados. João Dória quer que os aposentados tenham um pouco do dinheiro para quem não tem. Então, Brasil, há uma lei muito corrupta. O que mais se estabelece é a mentira, é o erro. A verdade, muitos rejeitam a verdade. O que o Brasil quer? Essa presidenta aí, que dela, até esqueci o nome dela, Dilma Rousseff, que é o presidente Lula, o pinguço, que roubou o Brasil, roubou o petróleo, o Lava Jato, que foi bilhões de reais. O mundo não quer Jesus que reine, o Brasil não quer que Jesus reine no coração dele. O Brasil não quer que Jesus conduza o país. O Brasil não quer que Jesus conduza os lares dos patriotas. Agora na Argentina, os argentinos estabeleceram uma lei, o aborto. Assassinos, vai morrer, vai ser lançado no inferno. Na Argentina já decretou. Aí eu estava vendo no Facebook que os brasileiros estão querendo trazer essa lei para o Brasil. O aborto vai ser legalizado. Daqui a pouco vai ser legalizado o armamento. Daqui a pouco matar o vizinho, a vizinha vai ser normal. O mundo está caminhando para a destruição. O governador de São Paulo, João Dória, muitos não sabem, mas ele é gay, rustido. Ele tem uma vida de fachada. Mas muitos não sabem. João Dória, ele tem uma aliança com o ministro, o presidente lá da China. Nem a China tomou vacina. E ele está querendo trazer a vacina da China para o Brasil. E aí já fizeram o teste da vacina, que está equivalente a 50,38% de equivalência de resultado. A Ambev nem aprovou isso. A Anvisa nem aprovou isso. Só que querem a elite global, os Illuminati, a maçonaria, o ocultismo, a religião secreta. Querem matar a população da Terra. Porque eles estão preparando o caminho para o anticristo. Eles querem uma nova ordem global. Eles querem uma nova ordem mundial. Terá só uma moeda nos quatro cantos da Terra. Não terá dólar, não terá euro, não terá o real, não terá o zen. Não terá. Só terá um só dinheiro. Eles querem um homem para governar o mundo todo. É por isso que o Papa Francisco, aquele pedófilo, está lá no jornal, CBN, só colocar no Google. Tem prova contra ele. Até os padres também denunciou ele. Ele e a rainha Elizabeth, a rainha da Inglaterra, pegam crianças e sacrificam rituais satânicos. Estupram crianças. Tá lá
na CBN, no jornal, só e no cuco. O Papa Francisco, eu vi o filho do diabo, ele dizendo que Papa não tem pecado. Eu vi o filho do diabo falando que Papa é superior a todos na terra. Ignorante, cego, surdo, mudo e desgraçado, não tem a graça. O Papa Francisco está no quarto canto da terra, fazendo aliança com todas as religiões. Está tentando fazer aliança com todos os presidentes da terra. Ele está querendo trazer o ecumenismo. O que é o ecumenismo, pregador? O ecumenismo é a união de todas as religiões. Eu nunca vi e nunca vou ver, e não está escrito. Jesus não faz parte de porco. Jesus não habita onde há sujeira. Aí reúne evangélico, aí reúne católico, aí reúne Ubanda, aí reúne Kibanda, aí reúne satanismo, aí reúne o hinduísmo, aí reúne a religião celta, aí reúne várias religiões, a religião dos vikings, que adora Odin, que adora o Thor, que adora o Luke, que adora o gigante de gelo. Aí traz a religião grega, adora Atena, adora Zeus, adora Hades, adora Ares, adora Apolo, adora Saturno, adora Netuno. Aí traz o catolicismo, adora Jano, uma imagem pagã de duas faces. Aí adora Maria, aí adora José, aí adora Guadalupe, aí adora Maria, aí adora Lúcifer. Aí vem o evangélico, aí adora o pastor, aí adora a missionária, aí adora os gideões, aí adora a assembleia, aí quer reunir. Pregador, mas você é o quê? Eu sou apenas um servo inútil. Eu sou apenas um servo inútil. Você é evangélico? Sangue de Jesus tem poder. Não sou evangélico, não sou católico, não sou espírita, não sou macumbeiro. Sou cristão. Quem disse essas coisas, pregador? É o Espírito de Deus. Aonde que você lê para aprender a Bíblia? Então, o ecumenismo é que o Papa Francisco está querendo fazer. O ecumenismo, unir todas as religiões para preparar o anticristo, o caminho. Ô pregador, e como eu saberei que é o anticristo, que tem o espírito de Satanás? Como eu saberei que é o filho da perdição? Aparecerá um homem no meio da multidão, um homem muito inteligente. Ele vai trazer respostas, ele vai trazer paz, ele vai trazer união. Haverá, abaixará os números de assassinato, abaixará os números de roubo. Ele vai vir estabelecer uma nova ordem, uma nova segurança. Mas segundo a Bíblia Sagrada, segundo o apóstolo Paulo, no livro de 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 3, e quando todos disserem, estamos em paz, aí virá de repente destruição. No livro de Daniel, capítulo 12, a Bíblia vai dizer, será 3 anos e meio de falsa paz e 3 anos e meio de guerras e destruição. A Bíblia vai dizer no livro de Apocalipse, e aqueles que vai adorar o diabo anticristo receberá a marca da besta. A qual número? Aquele que tiver sabedoria, traduza. A qual número é? 666. A marca da besta. Pregador, o que é a marca da besta? Segundo o livro de Apocalipse, pregador. A marca da besta, o número 6, significa a numerologia humana, o número do homem. O número 7 é o número divino. Segundo a numerologia, significa o número de Deus. Deus terminou os céus e a terra, e toda a sua criação em 6 dias. E no 7º dia, ele descansou de tuas obras. Mas como assim, pregador, ele descansou?
A palavra descansar é deleitar. Ter prazer neste dia. Se alegrar. O número da besta, 666, é através da marca de um homem. A marca da besta pode ser um chip implantado. A Bíblia fala que terá um chip na mão ou na testa. Na China, o pessoal da China já está marcado com QR Code. Aonde eles vão, está tomando banho, está no trabalho, está na rua, eles já estão marcados. Aonde eles vão, sabem o que eles estão fazendo. Há uma marca neles. Isso pode ser a marca da besta. A marca da besta pode ser a máscara. É um exemplo que eu estou dando. Aquele que não tiver máscara não pode entrar no mercado. Aquele que não tiver máscara não pode entrar no busão. Aquele que não tiver máscara não entra nas casas religiosas onde Deus não habita. Se a máscara fosse a marca da besta, muitos já estavam condenados ao inferno, à sepultura eterna. Sabe por quê? Porque o chip da besta, a marca da besta, será semelhante a essa máscara. A marca, se você não tiver, você não vai trabalhar. A máscara, se você não tiver, você não vai comprar. A máscara, se você não tiver, você não vai fazer nada. Sem essa marca, você não vai conseguir fazer nada. E aqueles que usarem a marca da besta terá que adorar a imagem da besta. A imagem pode ser um pedaço que é feito de gesso, ou de barro, ou de ferro, ou de madeira, ou crucifixo, ou peça. O Papa Francisco, aquele filho de Satanás, ele fez a imagem dele quase 2 metros. Está lá no Vaticano, para ele ser adorado. Aonde que Deus está aí? A marca da besta pode ser uma vacina que você recebe, a qual, através dessa vacina, tem microchips, a qual é introduzido dentro do teu sangue. E se você não tomar essa vacina, você não vai poder comprar, vender, trabalhar, não vai fazer nada. Assim será semelhante a marca, o chip da besta. E todos saberão, a elite global, os cabeças que estão lá em cima, da nova ordem mundial que serve o anticristo, saberá aonde você vai estar, o que você está fazendo, o que você vai fazer. Saberá de tudo, estará marcado o homem. E aqueles que tiver a marca da besta, não entrarão no reino de Deus. A máscara eu não uso, nem preciso. Nem quero, nem que me pague. Porque se o Deus que eu sirvo não existe, aí eu uso máscara. Se eu estou servindo um pedaço de barro morto, aí eu uso máscara. Se eu estou servindo um Deus morto, que está preso no crucifixo, igual muitos prédios, igual muita instituição, aí eu uso máscara. Mas eu uso, eu sirvo o Deus vivo, que fez os céus e a terra. Eu sirvo o Deus Todo-Poderoso, a qual Ele me guarda, Ele que cuida e Ele que me leva. Ele me leva para cima e para baixo. Ó, meu filho, vai pregar naquela piqueira. Ó, meu filho, vai pregar naquele terreiro de Macumba. Ó, meu filho, vai pregar ali na casa espírita. Ó, meu filho, vai pregar para os católicos. Ó, meu filho, vai pregar por os islâmicos. Vai pregar para o japonês. Deus me leva para cima e para baixo. Vai pregar na cadeia. Vai pregar no hospital. Vai pregar no manicômio. Deus está levando. Pregador, você não usa máscara? Usa, olha aqui, está invisível. O poder do Espírito Santo, a qual só é visto através dos olhos da fé. Só quem tem fé entende as coisas invisíveis. Só quem tem fé entende as coisas espirituais. Só quem tem fé caminhará sobre as águas. Só quem tem fé consegue contemplar o sobrenatural de Deus. Quem não tem fé, vive por vista. Aí tem que pegar no gesso, tem que pegar no terço, tem que pegar no rosário, tem que pegar na mão do pastor, tem que beijar o pé do pastor, tem que beijar o pé do padre, tem que beijar o pé do papa. Quem
tive uma visão espiritual. Quem não tem fé tem que viver por vista. Você sabia que dentro do terreiro de Macumba, já fui muitas vezes para Macumba consultar com os demônios, tomar cachaça de graça, fumar charuto de graça, cigarro de graça, cachimbo. Eu levava as cocaína e ia lá beber cachaça de graça. E já fui muitas vezes para Macumba levar a pinga para os demônios, para os Exus, para os guias. Você sabia que dentro da Macumba, as mesmas imagens que tem na Macumba, tem no catolicismo? Sabia disso? A imagem do Vaticano se chama Maria. Dentro da Macumba se chama Iemanjá. Você sabia que dentro da Macumba tem um menininho que se chama Exumirim ou Joãozinho? No catolicismo é chamado de Menino Jesus. Sendo que Jesus nem é menino, Jesus é homem, Jesus é rei. Jesus é Senhor dos Senhores. Destruído porque não busco conhecimento. Você sabia que há mais de 20 mil imagens de escultura? As imagens são toda a mesma coisa, só muda o nome. Vai ver se alguém quer Jesus, o Deus invisível. Não, as pessoas querem se agarrar a algo que possa ver. É por isso que Jesus, depois que morreu e ressuscitou, ele apareceu a Tomé. E Tomé ficou feliz. Ô Tomé, você está feliz porque está me vendo, Tomé? Feliz é aqueles que creem em mim, mas não me veem. Bem-aventurados, mais do que felizes, são aqueles que não me veem, mas creem em mim. Fala em Hebreus capítulo 11, versículo 1. A fé é o firme fundamento das coisas que nós não vemos, mas crendo nas coisas que está por vir. Se estamos vendo e crendo, não é fé, é idolatria, é paganismo. Aqueles que têm ouvido, ouça o que o Espírito Santo está dizendo. É por isso que a Bíblia fala. Como que vão crer se não tem quem pregue para eles? Como que crerão se eles não ouvirem a pregação do Evangelho? Aí aí para a igreja ficar sentado pedindo dinheiro para as pessoas que não conhecem a verdade. Ficar colocando elas no erro, pedindo urgência, sacrifício de tudo, aí é fácil. Aí morar no céu assim é fácil. Ficar adorando o barro e pro céu é fácil. Vai pra igreja, mas não larga a cachaça, aí é fácil. Vai pra igreja, diz que é crente, diz que é aquilo, tem uma religião, mas não larga a maconha, aí é fácil. Ficar trocando de marido, de esposa, vai pra igreja e diz que é evangélico, diz que é crente, diz que é católico, adora o gesso, adora. Aí é fácil morar no céu. Se for assim, então é melhor até morar. É melhor voltar para a droga, para a prostituição, para a macumba, para o espiritismo. Aí é fácil. Difícil é que as pessoas não querem renunciar às suas vontades. O próprio Jesus disse: se não negar a si mesmo, pegar a tua cruz e me seguir, você não é digno de me seguir nem dar a vida eterna. Se não morrer por amor à minha palavra, abandonar o erro por amor à minha palavra, tu não é digno de me seguir. Jesus disse: tem que renunciar a si mesmo, tem que deixar as suas vontades. Ah, eu quero Jesus, mas não quero deixar a droga. Eu quero Jesus, mas não quero deixar os meus pedaços de gesso. Eu quero Jesus, mas não quero deixar a pinga, a cachaça. Aí não tem como. Aí Jesus está só te rejeitando. Aí você está abandonado por Deus. Para entrar no céu tem que renunciar a tudo. Igual os apóstolos. Renunciou emprego, renunciou casa, cuidava da família, mas vivia dia e noite pregando o evangelho.
vivia para Jesus. Aquele que não negasse mesmo não é digno de herdar o reino de Deus. Ah, eu quero Jesus, mas não quero deixar os amantes, as amantes. Tu não é digno de servir a Jesus e nem entrar no reino de Deus. Aí por que serve Maria? Tá falando com morto, sendo que Maria nem fala, tá morta. Por que tá falando com morto? Porque o morto não vai falar para ele fazer nada, o morto não fala. É por isso que é melhor servir outras religiões do que servir o Deus da Bíblia. Porque as religiões não vão falar para você mudar de vida. As religiões vão falar, não, fica do jeito que está, Deus te ama. Deus te ama, mas Ele também é vingador. Deus é amor, mas também é fogo consumidor. Deus não é brinquedo, Deus não é um pedaço de pó, Deus não é menino e Deus não é moleque. Ele é Deus, Ele é rei. Ele está sentado no trono. Ele desceu nas profundezas de antes, no abismo do inferno, tomou a chave da morte, pisou na cabeça de Satanás. Ai! Ele tem poder sobre a vida e sobre a morte. A autoridade está na mão de Jesus, rapaz. Está brincando com Deus, está brincando com a vida. Se morrer nesse erro, nesse pecado, será lançado no inferno, a sepultura eterna, que é o lago de fogo e enxofre. Se morrer na mentira, na briga, na droga, adorando as imagens, mentindo, traindo a esposa, traindo o marido, será lançado em um lago de tô pregando, respeita, será lançado em um lago de fogo e enxofre. Eu já falo com você, calma, respeita a palavra, só água tá ali, ó, senta ali, ó. Água lá, pega a água. Jesus disse, no céu só entra ex. É por isso que só vê crente, que é ex-ladrão, é ex-matador. Tô pregando, calma, senta ali, calma aí. A Bíblia vai dizer. Tudo bom? Amém, Deus abençoe. Amém. A Bíblia vai dizer. A Bíblia vai dizer. O Pedrinho matador matou mais de 100. Tá lá, se converteu, tá pregando Jesus. Pedrinho matador, o maior assassino do Brasil, pegou mais de 400 anos de cadeia. Tá lá pregando a Bíblia. Meu Deus da Bíblia, tá lá pregando a palavra. Deus pega ex-assassino e transforma em pregador. Deus pega ex-prostituta e transforma em missionários, em missionárias. Deus pega um homem que está no erro e transforma para levar a verdade. Esse é o Deus da vida. Esse é Jesus Cristo. Deus transforma o homem. Deus pega um homem pecador igual eu, tira da cocaína, do crime, da cachaça, da prostituição, da macumba, do espiritismo, do catolicismo. Deus tira o pecador igual eu e transforma. Agora você vai levar minha palavra. Agora você vai viver para mim, chega de viver para o diabo, chega de servir o diabo. Ia na macumba, levava sacrifício para os demônios. Eu ia na encruzilhada e fazia sacrifício para os demônios. Eu carregava as imagens e as culturas. Aí Jesus veio e falou, vou transformar você. Você não vai servir mais Satanás, você vai servir a mim. Você vai pregar minha palavra, você vai pregar o evangelho. Essa palavra é vida e vida com abundância. Aonde abundou o pecado, Deus bordou, superabundou a graça de Deus. A porta da graça está aberta. A salvação de graça. Deus transforma, independente do quadro a qual você se encontra, independente da sua vida. O momento é hoje, o momento é agora. Jesus quer transformar a tua vida. Jesus quer transformar a tua história. Jesus quer mudar. Sangue de Jesus tem poder. Respeita a palavra, querido. Ou você senta aí ou você vai gritar lá. Eu tô falando, eu pedi, por favor. E toma uma água lá, ó. Água, você derrubou uma de água. Senta lá, fica quietinho. Vai ficar gritando, eu tô pegando. Me respeita. Jesus, ele transforma o pecador. É por isso que você
casa, da família. Eu não tinha nada. O dinheiro era só pra cocaína. O dinheiro era só pra droga, não tinha nada. Deus me deu a casa, Deus me deu a esposa. Deus me deu tudo. Eu só vivo pra esse Jesus. Eu só vivo pra esse Deus. Pregador, qual que é o seu trabalho? Missionário, em tempo integral. Todo dia pregando na piqueira, todo dia pregando nas ruas. Toma. Pregador, eu trabalho levando a salvação, a palavra, o evangelho, a Bíblia. E Jesus vai dizer, eu vim para salvar. Eu pedi respeito, calma. Jesus, ele veio para salvar, ele não veio para condenar. Jesus, ele pode curar a tua enfermidade. Jesus, ele pode fazer um milagre na tua vida. Jesus pode restituir. Jesus pode tirar tua família da parede que está dentro da cadeia. Faça um voto com Cristo. Que voto é esse, pregador? Dedica sua vida para Jesus. Dedica sua vida a conhecer o Deus da Bíblia. Dedica sua vida ao Senhor que fez os céus e a terra. Dedica sua vida ao Cordeiro Santo que tira o pecado do mundo. Ele morreu como cordeiro. Ressuscitou como leão e ele está vivo, sentado no trono de glória. Em Apocalipse capítulo 5 vai dizer: João vai ter uma visão na ilha de Patmos. A qual Jesus vai levar ele ao terceiro céu. E João vai ver os 24 anciões. E João vai ver o Filho de Deus, o Cordeiro Santo que tira o pecado. Aquele que os teus cabelos é brancos como a neve, os seus olhos é como chama de fogo. Ele vai ver o cordeiro que tira o pecado do mundo. As tuas vestes é branca como a luz. Aleluia, na tua boca são a espada de dois gumes. Os seus pés é polido como bronze. A sua voz é como muitos trovões. E ele faz chorar quem é digno de abrir o sete selo, quem é digno de desatar os selos desse livro. E o anjo vai dizer: João, João, não chore. Ele é digno de abrir o livro. Ele é digno de abrir o sete selo. Ele é um cordeiro que tira o pecado do mundo. Ele morreu como um cordeiro, mas ressuscitou como um leão. Ele morreu como um cordeiro e ressuscitou como um leão. E no dia do juízo final, Deus vai levar para a mansão. Aqueles que estão escrito o teu nome no livro da vida, ele dará a vida eterna. Aqueles que não têm o seu nome escrito no livro da vida, será lançado em um lago de fogo e chumbo. Aleluia! Jesus vai trazer o juízo. Jesus, ele vai trazer o juízo e vai colocar as limpas. Jesus vai julgar os vivos e os mortos. Não terá como escapar do tribunal de Deus. Não terá como escapar do juízo de Deus. Não adianta dizer que é bonzinho, mas está falando do vizinho da vizinha. Não adianta dizer que é bonzinho, mas não larga a pinga. Não adianta falar que é bonzinho e não larga a droga. Os bonzinhos não entram, não entram no céu. Quem entra no céu? Bonzinho não larga a vida eterna. Não adianta dizer que é bonzinho e não larga as imagens, as culturas, os textos, as imagens sacras, os ídolos feitos por mãos de homens. Não adianta dizer que é bonzinho. No céu não entra bonzinho. No céu entra só ex. No céu só entra pecador arrependido. No céu só entra aqueles que reconhecem Cristo Jesus como único fundamento, como único salvador. O pecador arrependido. Foi Jesus que morreu. Não foi Chico Xavier que morreu por nós. Calma, mas senta lá, senta lá, senta, meu querido, senta lá. Tô terminando aqui, eu já começo com você. Senta lá, senta. Senta lá, senta. Já tô terminando, vou com você. Não foi Chico Xavier que morreu por nós na cruz. Não foi Allan Kardec. Não foi, não, deixa aí. Senta lá, senta. Senta lá, tô terminando. Deixa aqui, deixa.
você já. Senta, já começou a trabalhar já. Não foi Allan Kardec que morreu por nós. Não foi Maria, não foi Guadalupe. Não foi Padre Pio. Não foi Papa João II, João III. Não foi Papa Gregoriano. Não foi. Quem morreu por nós e ressuscitou foi Jesus. Ele que está sentado no trono. Ele que morreu e ressuscitou. Ele que tem poder sobre a vida e sobre a morte. Aqueles que têm ouvido, ouçam. O que o Espírito de Deus está dizendo aos moradores da terra. Em nome de Jesus Cristo. Nossa, a vontade. Deus.